dia. Agora vamos despescar a rede, viu? Acompanhar a rede que já passou ontem. E vamos ver se nós pegamos algum peixinho, né? Estamos pegando na beira da água. Mergulha. E vamos ver se nós pegamos uns peixes. Agora tá fazendo um frio. Xipare. Aí, chega na beira da água. Tchau. Mergulha. Vamos entrar logo dentro da canoa aí, o badinho. Vai botar os peixes dentro. E vamos embora. Tá fazendo um frio, galera, aqui na beira da água. Arrebentou ali. E é isso aí, viu? Agora botar pra pegar.